Bem-vindo, pessoal, mais uma vez o canal Bonsai Ené Brasil. E hoje eu quero mostrar para vocês aquela gemelina, vocês estão lembrados, né? Que alguém disse que minhas plantas aqui era tupiaria, né? E eu desfolhei para poder as pessoas terem ideia dos patamares formados dela, né? Mostrei ela sem folha e agora eu quero mostrar para vocês ela com folha. Olha aí, ó. Olha aí a beleza daquela gemelina, tá vendo? Para vocês terem ideia, né? Ela tem um tronco fabuloso, tem uma estrutura de galho muito boa. Tronco é belíssimo aqui, ó, tá vendo? Então, gente, isso aqui que eu quero falar para vocês, isso é bonsai nordestino, bonsai brasileiro. Chega, fica emocionado porque é difícil as pessoas acreditarem na gente, né? Acreditar no bonsai brasileiro, acreditar num bonsai, principalmente bonsai nordestino, que nós sofremos discriminação em tudo que é lugar nesse país, né? Então quero, através desse meu trabalho que eu venho fazendo, mostrar que tem pessoas capacitadas aqui também no Nordeste que fazem bonsai de eu vou falar, não vou dizer alto nível, mas um bonsai de qualidade, né? Então eu quero mostrar para vocês que é isso aí. E uma coisa que eu sempre digo, bonsai é uma coisa sem frescura, né? Então as pessoas criam tanta regra, tanto mimimi no bonsai, que é uma coisa muito simples. Basta que você goste, que você tenha amor pela natureza e você se dedique, né? Se dedique igual você dedica a seus filhos. Então, quando eu vejo uma planta minha nesse estágio, olha, você não tem ideia da satisfação, né? Eu gostaria, hoje eu já estou com 70 anos. Eu gostaria de estar hoje com 20 anos para viver muito mais, para fazer muito mais, para tentar mostrar a beleza do nosso bonsai, do bonsai tropical, do bonsai brasileiro, entendeu? Mas a semente está aí plantada, tem algumas pessoas que vão continuar aí e graças a Deus é isso aí. Espero que vocês dêem o likezinho aí no canal e que Deus abençoe a todos nós.